contas, ela já esteve do lado de lá, já foi técnica de som dessa casa maravilhosa. Ela tá lançando um disco que ela fez num período muito importante da sua vida. As músicas desse disco já tocam há muito tempo no Faro, programa que eu apresento na Rádio Sul América Paradiso. A banda dela é maravilhosa, todos os músicos escolhidos a dedo, inclusive uma salva de palmas para esses músicos incríveis. É muito importante a gente estar aqui hoje, numa quinta-feira, no Circo Voador, que é a casa de shows mais importante desse país, com a tríade que a gente tem de governantes, a gente mostra que ninguém solta a mão de ninguém. 2019 é um ano de resistência. A gente vai fazer o melhor carnaval das nossas vidas. E a gente vai começar a nossa folia hoje, já tá rolando.